pai dele, tinha uma vez que escondia. Agora ele falou que vocês pegaram, subtraíram os objetos dele. Como é que tá essa situação? Não, só foi simplesmente trocado o cadeado do portão pra ele nem casa conversar com nós. Agora, esses objetos que estão ali é de vocês, tá? Isso, vocês são mais. Só meu. É meu e da minha esposa. Que estava num apartamento de frente, que é um apartamento que ainda estava em construção, para não ocupar os outros que já estavam pronto para alugar, eu coloquei nesse mundo. Aí eu encostava a porta e deixava lá, que era tudo trancado, do outro lado na frente tem câmera. Aí eu guardei ali, confiando que ia cuidar também das minhas coisas. Certo. Cheguei a emprestar a geladeira para ele, dei para ele uma outra centrífuga que eu tinha, que era usada, eu dei para ele, entendeu? É, fiz a mudança do meu pai e tudo, e agora ele fez isso. É a primeira vez que isso acontece lá na propriedade de vocês? Não queriam fazer isso? Não. De levar as coisas sim, mas a outra vez o outro já saiu fugido de madrugada também, para não pagar o aluguel. Conversa agora com o rapaz aí, o suspeito. O que você tem a dizer? Tirar minhas coisas, né? Tô errada, eu peguei as coisas dele, né? Mas conta aí pra mim, desde o início, a história. Como que aconteceu aí que você voltou hoje na residência pra pegar os móveis aí? Não, faz tempo que eu peguei. Mas qual é? Quando eu cheguei no mato, eu peguei porque eu fui na casa dele, a mãe dele não tava aí, tava baixada. Aí eu fui, arrebentei o cadeado, deixei lá e peguei. Esse móveis aí, você chegou a alugar a residência desse rapaz aí? Aluguei. Aí no caso você saiu sem pagar o aluguel? Aham, sem pagar o aluguel. Os seus móveis ficou lá dentro? Ele ficou lá dentro. Aí você voltou lá pra pegar o móvel? Aí eu voltei lá pra pegar os móveis, ele tava faltando os móveis, aí foi feito isso aí. Aí esse que tava faltando os móveis seus, você foi e pegou o que tava na residência? É. Você tem alguma passagem pela polícia? Não. Primeira vez? Primeira vez. Quer dizer agora aí? Não, tem que ver que vai dar, né? Tomar que não dá nada isso daí. O que tá faltando com seus móveis? Tá faltando uma mesa de quatro cadeiras, um fogão e a cama. E daqui o que você pegou, o que não é seu? Tá aí tudo aí. Isso aí tudo não é seu? Não. Bom, agora é uma situação complicada, né? É. Um pouco.